Diretriz 2020 Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O serviço sincero dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre é a nossa missão. Inicia-se neste momento... O culto matinal do dia 18 de agosto de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central, em que pedimos a Deus e a Meixo a permissão e proteção para iniciarmos nossas atividades no dia de hoje. Oração Amatsu Norito e Oração Messiânica. ハ原 <perfekt ion ic> にー、カンまマリ、マスカムロギ、カムロミノミコトモチテ、スメミオヤカムイザナギノミコト、ツしのひむかのたちチハ おどのあはぎはらにみそぎはらいたもうときになりませる。はらいどのおかみたちもろもろのまがごとすみけがれを。 払いたまえきよめたまえとまおすことのよしよあまつかみくにつかみやおよろずのかみたちともにめのふちこまの耳ふりたてて コシメセトカシコミカシコミモマオスオミろくオみかみまもりたまえ、さきあえたまえ。みろくオみかみまもりたまえ、さきあえたまえ。 Yemi mio ano shinoka mi mamorita mai tamai O shiemio ano shinoka mi mai sakihai tamai Ó supremo Deus, criador e doador de toda a vida Elevamos a Vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tendes desconcedido. Diante desta grande purificação sem precedentes na história, rogamos que, em volta, pela Vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento que, apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente. Kanagaratamatiha Tam emagaratamatiha se. Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida. Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida. Pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Sejam o nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meishu sama, fazei nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Possa o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da Luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas. Receberemos de orei. término do jurei Leitura do ensinamento A causa das doenças, o pecado e as impurezas. A causa das doenças está nos nódulos de sangue turvo e de pus, que são projeções das nuvens do espírito da pessoa. De onde? De onde surgiram essas nuvens? Elas se originaram dos pecados e das impurezas. Há dois tipos de pecados e impurezas: os hereditários, que são a síntese dos pecados e impurezas acumulados pelos seus antepassados. E os gerados nesta vida, que são aqueles acumulados pela própria pessoa. Começarei explicando os do primeiro tipo, que foram gerados pelos antepassados. A maior parte das pessoas carrega uma quantidade considerável de impurezas que se originam dos atos pecaminosos, assim quando são os. Submetidas ao julgamento no mundo espiritual, feito com absoluta imparcialidade, a maioria acaba caindo no inferno. Ali, os espíritos dessas pessoas vão se elevando gradativamente por meio dos sofrimentos advindos das punições decorrentes de seus pecados. Nessa ocasião, impurezas espirituais que são os resíduos da purificação dos pecados e das impurezas fluem contínua e incessantemente para seus descendentes que vivem no mundo material como esses são a soma de seus antepassados os resíduos são compartilhados entre os descendentes e de acordo com um tipo de lei redentora de causa e efeito esses resíduos espirituais fluem sem cessar para o cérebro e para a coluna vertebral dos descendentes ao penetrarem em seus espíritos imediatamente se materializam na forma de substâncias purulenta que é a origem de todas as doenças falarei sobre o segundo tipo de pecados e impurezas aqueles acumulados pelo próprio indivíduo e que todos entendem com facilidade. Ninguém consegue passar uma vida inteira sem cometer pecados. Estes podem ser de diversos tipos e classificados em graves, médios e leves, exemplificando a pecados contra a lei, contra a moral ou contra a sociedade. Embora não estejam violentando nenhuma lei, Pecados leves cometidos no dia a dia, nos quais, por serem tão pequenos, ninguém considera pecados, como ter raiva do próximo, querer que alguém sofra, ou desejar praticar o adultério, se forem acumulados por longo tempo, acabarão assumindo proporções consideráveis, tirar a vida de seres vivos. Sem necessidade, ser preguiçoso, agredir as pessoas, desperdiçar recursos e bens, não cumprir os compromissos, mentir, dormir demais pela manhã, tudo são pecados que as pessoas acumulam sem saber. Essa infinidade de pecados, mesmo sendo leves ao longo do tempo, acumulam-se no espírito em forma de nuvens. Fazendo uma analogia com as árvores, os pais constituem o tronco, enquanto os filhos são os galhos e os netos os galhos menores. Assim, é impossível as nuvens espirituais dos pais não exercerem influência sobre os filhos. Não haverá erro se pensarmos que são três as principais causas das doenças: os pecados e impurezas herdados, os pecados e impurezas gerados nesta vida e as toxinas hereditárias. Meixo Sama, Alicerce do Paraíso, volume 3, trechos. Experiência de fé. Adrinei José da Silva, Igreja Mato Grosso do Sul, Jorei Center, Jardim minha mãe tem 78 anos e apresenta vários problemas de saúde, como labirintite e hipertensão. Ela mora com dois netos, meus sobrinhos, e um deles trabalha no frigorífico da cidade. Este frigorífico tem 330 funcionários e foi o local de onde surgiram os primeiros casos de Covid-19 na região. Minha mãe. Pertencer a outra religião sempre teve resistência ao recebimento de Jorei, apesar de purificar bastante. No início de abril, sua saúde piorou e ela aceitou receber Jorei. Comecei a ministrá-lo todos os dias por cerca de 30 minutos. Um de meus sobrinhos recebia Jorei diariamente, exceto o que trabalhava no frigorífico. Em meados de abril, ele começou a sentir dor de cabeça, febre, tosse e problemas na garganta. Todos achavam que era uma gripe comum, até que foram feitos testes nos funcionários do frigorífico e muitos deles testaram positivo para o coronavírus, inclusive meu sobrinho. Dias depois, fizeram o teste em minha mãe e em meu outro sobrinho por estarem na mesma casa todavia surpreendentemente os exames de ambos deram negativo apesar de conviverem por mais de 15 dias com o meu sobrinho infectado minha mãe e meu outro sobrinho que estavam recebendo jorei diariamente não foram contaminados com a doença vale ressaltar e a maioria dos funcionários que testou positivo transmitiu Covid-19 a seus familiares. Só consigo entender esse fato como sendo uma grande prova do poder do jurei que aumenta a imunidade de nossos corpos físicos, além de nos purificar espiritualmente. Meu sobrinho se recuperou da purificação, e minha mãe e o outro sobrinho permanecem recebendo jorei sem manifestarem qualquer sinal da doença. A partir de tais comprovações, venho me empenhando cada vez mais na administração do jorei a vizinhos, a familiares e indicando os cultos online a todos que eu conheço. Agradeço muito a Deus e a Meixo Sama a grande permissão concedida à minha família. Muito obrigado. Encerra-se assim o culto matinal do dia 18 de agosto de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Desejamos a todos uma boa dedicação no dia de hoje. Bom dia, todos estão passando bem? Estamos iniciando a nossa terça-feira. Um momento muito importante para todos nós nos empenharmos no nosso dia a dia. Né? Hoje, o ensinamento de hoje, é, o nos alerta sobre a nossa relação com os nossos antepassados, sobre as nossas atividades aqui nesse plano físico, tudo que podemos acumular de bem, né? de ações boas, altruístas, são importantes para transferirmos, melhorarmos, transformarmos a nossa realidade espiritual ou que nós vamos enfrentar não é? nesse contínuo caminhar da vida, que é viver, nascer aqui, nascer no mundo espiritual, voltar a nascer aqui, essa eternidade, né? É, fisicamente parece que acabou tudo, morremos, mas não. A vida continua, é uma eternidade, não tem fim. Né? E esse aprimoramento é muito importante para todos nós. É a nossa chance de transformarmos o nosso mundo espiritual transformarmos tudo que nos é, é correlato, né? todas as nossas é, ligações é aqui, nessa vida. Então, isso é uma, nos fala sobre a doença né? a causa das doenças ao ah, pecado, ah, as impurezas, né? que são todas praticamente geradas aqui durante a nossa vida terrena. Os nossos antepassados também enfrentaram muitas dificuldades, muitos desafios. Né? Nós somos esse, é, como é que fala? continuação né? dessa vida que começou com os nossos antepassados. É igual a família, né? Você mandou o exemplo da família. Os pais são um tronco. Os filhos são as, os galhos maiores, vamos dizer. Né? E os netos são os galhos menores. Então, é, é tudo relacionado ali. Né? Ah, daí vem a importância de salvarmos a família. Né? De construirmos o paraíso no lar. Salvando cada membro da nossa família. Porque, no final das contas. Todo mundo faz parte é, de um grande, é, vamos dizer assim, é, um grande universo que envolve todo mundo, né? Não existe, é difícil pensarmos separados sobre pais, filhos, netos, avós, antepassados, descendentes. É tudo, está tudo unido e todos se empenham para construir uma vida. Não é? Se empenham no sentido de serem felizes. Só que, às vezes, não é? É... acabamos acumulando é... máculas, nuvens, né? Eu achei interessante, dentro do ensinamento que me a falar sobre a preguiça, né? Preguiça. A preguiça também acumula nuvens. É usado, né? Vocês são preguiçosos? Não, não né? messiânico não é preguiçoso. messiânico não dorme demais, né? Vocês dormem demais, não? Acordam de manhã? É, mais ou menos? Tem dias que sim, dias que não. Eu também, é uma luta para sair da cama de manhã, não é? Principalmente quando você quer dormir, quer descansar, não é? Mas isso também são coisas pequenas, mas que com a continuidade acumulam nuvens. Não é só quando faz coisas graves, erradas, não, sabe? O dia inteiro você está sempre. É, como é que fala, passivo de acumular nuvens, não é? ficar com raiva dos outros. Então, todas essas coisas é bom lermos, né? É bom lermos e entendermos bem como é a limpeza, né como é o julgamento no mundo espiritual, que é imparcial, e não deixa é, passar, né? No mundo espiritual, como já falamos, não tem jeitinho, não dá para dar jeitinho. As coisas são como são e precisam ser purificadas, limpas. E o resultado dessa limpeza aparece aqui no nosso mundo físico, na nossa vida, que nós somos os representantes, não há? É? Então, por isso que o Meio semana nos ensina a importância de acumularmos, acumularmos méritos aqui nessa vida, praticarmos o bem, boas ações, praticarmos o altruísmo. Salvarmos pessoas. Essa a coisa maravilhosa que Messi nos ensinou, que nos cria a possibilidade de transformarmos a nossa vida, o nosso destino, o nosso mundo espiritual, salvarmos os antepassados, não é? salvarmos, colocarmos os descendentes num caminho de luz. Tá bom? Por isso é muito importante. Lermos, sabemos a respeito da constituição do mundo espiritual. E não ficarmos é, assim, achando que não tem jeito, sabe? Ah, é uma coisa kármica, não é assim que falam? É, não tem jeito, ah, vai ser, nasceu assim, vai ser assim. Não, não. O estama nos cria uma possibilidade, nos concede uma possibilidade de transformar tudo isso, toda essa bagagem que nós estamos carregando. Tá bom? Então vamos lá, vamos parar com a preguiça, não é? É, vamos não vamos dormir demais no ponto e vamos nos empenhar em acumular méritos salvar pessoas e entender bem o porquê da nossa vida o porquê precisamos praticar o bem tá bom a, a experiência do Adrinei também é sobre esse momento difícil da pandemia né do coronavírus aonde ele ministra jurei para a mãe a sua mãe que não tinha uma saúde muito assim, é, desejável, né? muito boa, sofria com algumas dificuldades, e seus dois sobrinhos. Não é? Então, ele mesmo ele queria ministrar jurei para a mãe, que atravessava problemas de saúde, mas ela nunca aceitou não é? por causa que ela frequentava outra religião. Mas com essa crise, com esse problema da pandemia, ela também começou a se sentir mal logo no início e ele começou a ministrar jorei para ela e para um sobrinho. O outro, que trabalhava é, no, no abatedouro, né? no frigorífico, eu acho, né? não aceitou. Mas é, ele começou a ministrar jorei e o, o sobrinho que trabalhava no frigorífico pegou a Covid. Deu positivo apesar de estar vivendo com a sua avó e o outro seu irmão eles não pegaram né? não foi transmitido o que é, gerou para o o, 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 o Dinei, né esqueci o nome dele agora é uma segurança muito forte né? muito forte no sentido de ministro jurei o que mê nos ensina é muito forte. Isso ganhou, fez ele ganhar uma confiança muito grande não é? e está realmente ministrando jurei para todas as pessoas. Não é? Eu queria parabenizar e vamos juntos, vamos continuar ministrando jurei, porque ainda não acabou, né? Estaremos sempre envolvidos por muitas purificações. Tá bom? Muito obrigado, tenha um bom dia e desculpe, né? eu acabei esquecendo... Hã? Hã? Fala mais alto. Ah, o Adrenei. Desculpa, né, Adrenei? É, mas é, mande brasa, tá bom? Muito obrigado a todos, um bom dia. E mais tarde voltamos a nos encontrar. E façam uma boa leitura dos ensinamentos. Obrigado.